me siga no Twitter e no Instagram. Oi, gente bonita, e vamos falar de um troço preguiçoso sobre monstros. Gibiate! Ação em mundo pós-apocalíptico. Tá, esse não é do Dia dos Pais, esse foi do aniversário, mas eu quero mostrar mesmo assim. Spoilers leves. Isso não tinha mais uma coisa melhor. Se a menina não precisar, os dois de dar um nesse rato. Olha, é de uma preguiça que é impressionante. Então, nós temos designs bons, eu diria um pouco exagerado demais quando se trata da garota, que talvez seja a personagem principal, mas talvez não, porque ela começa a série, mas depois o resto do episódio quase não tem ela. Em um futuro pós-apocalíptico que tenta ser High School of the Dead, mas leva tempo demais para fazer alguma coisa. Uma viagem no tempo ao mesmo tempo para termos personagens da era feudal japonesa. E o problema é que estica o tempo todo. Isso não é uma má ideia se você só vai brigar contra um monte de inimigos. Não importa se são zumbis ou monstros. Mas isso é para ser uma coisa de ação que teve uma luta. E eu honestamente não posso dizer se isso é porque eles queriam fazer algo mais dramático. Mas se queriam, não fizeram. E a todo momento você sente como, ei, agora vai começar. Mas não começa. Então o que você tem são vários personagens bem desenhados, não fazendo nada. Com um pouquinho de monstro de computação gráfica, para ser bem ruim. Mas deixa as pedras rolar. É um samurai sem espada. A questão não é ele tem que lutar com outra coisa porque ele não tem a arma que ele usaria. Não, ele só não luta. Um ótimo exemplo é o Shinobi sumindo e aparecendo em outro lugar. Ele fica parado, ele diz que errou, ele diz que vai ser acertado, muda. Qualquer lutador decente já teria corrido de lá há muito tempo. E só para lembrar, esse samurai que não luta era o samurai general. Então, não tem como isso funcionar como série de ação, embora claramente seja isso que eles queiram fazer. E é de uns erros impressionantes, como eu disse antes. O anime começa com a garota fazendo um testemunho em câmera, porque ela pode morrer e não sei o quê, e aí você vê que ela não é o foco do episódio. E aí você vê que ela não é a única humana que existe. Então, eles estão repetindo, se não diretamente referenciando o Omega Man, pra não fazer nada com isso. É como se alguém pegasse High School of the Dead e dissesse: vamos tirar todas as coisas apelativas aqui. Mas as pessoas têm que gostar, porque é zumbi. Ah, isso tudo é uma pandemia. Então ainda tem um tom aqui e ali de: ei, você tinha que tomar mais cuidado com isso, seu merda que saiu pra rua. Que eu concordo. Mas eu tenho que dizer: você não tá ajudando. E eu só posso dizer: os monstros são horríveis. Eu acho que isso é óbvio para todo mundo. A única coisa que eu achei interessante é que o cara que virou monstro na frente dos dois, de frente parecia um anquilossauro, mas quando vira, meio que parece um gorila. E por um nanosegundozinho eu pensei: é, talvez tenha alguma esperança. Nope. Mas é isso. O que você achou desse episódio? Deixe nos comentários. Eu te vejo na próxima. Tchau. E se você gostou, toque no sininho. Você está querendo estragar tudo, sua filha da puta. Pula na cadeira onde está a coisa. Aí vai estragar tudo. Malvado. Que menino mal. Vai te dar uma maricada. Eu só estou esperando você se decidir para eu poder gravar. Aí eu levanto a mão aqui e ela pede carinho. Fica me olhando. Você não vai fazer carinho em mim? Mais uma. Subindo na cadeira para criar problema.